Esqueci da manicure. Já isso! Foi? Seu Aldo. A Jaque chegou. Meu Deus do céu. A Jaque tá aqui. Aonde? Como assim? Ai, que saudade. Por que é que eu falei? Olha, ficou que bom que veio. Tá, o seu presente. Se não avisar, né, filha? Não era, ninguém sabia. A gente fez uma surpresa. Pode ir, eu trouxe ela. Que é isso? Eu não acredito! Ai, eu tá mais embora! Olha aqui pra mim! Ai, não! Cacete! Saudade, filho, como é que você tá? Sim. Nossa, caiu um pouco de caminho! Caramba! Ah, meu Deus! Como que vai isso comigo? Saudade, irmão! Você tá bem, magrinha, tá bem pra cacete, hein? Você também! Pô, eu tô doendo, você não, filha. Não, você não. Olha que saudade, velho. Puta que pariu. Olha, você não existe, velho. Você não existe. Olha. Eu sabia que ia ser bom sorver ela também. A gente queria muito. Porra. Nossa, Maria. Agora a gente pode mostrar os presentes com ela. Nossa, ô, Lu. Viu a Jaque, chefe? Viu, chefe? Como você não existe, Lê?